olha o tanto de tatu. Olha a gracinha. O filhotinho. Tô caçando índio Angola. Encontrei esses trem. Gente, esse registro foi feito por uma adolescente, pela voz aí, uma criança adolescente. Foi procurar aí, segundo ele, um ninho de galinha da Angola. E galinha da Angola é assim, só bota no mato. Quem mora na roça sabe isso. Só faz ninho longe de casa. Aí você tem que procurar ali pra achar ninhada. 20, 30, 40 ovos você acha de uma vez. E o que, que o menino deparou? Uma tatuzinha, 6 tatuzinhos fiotos. Aí, que coisa linda, que coisa bacana, gente. Das crianças hoje registrar, de estar em contato com a natureza, aprendendo, né, sobre a vida animal e compartilhando. Isso é que é coisa de ser feito e postado na internet. Ó, bacana demais, viu?